Bem-vindo, pessoal, a mais uma gameplay do Fala My Baby. Hoje aqui eu e o Camuião vamos jogar a Cadillac Dinossauro, um clássico do fliperama. Vamos lá, Camuião. Jogo de velho paia. Até os personagens são velhos, tá ligado? Só a menina não, daí a moça ali é nova. Belos gráficos. O que é que tem Ah, um Akuma galera. ali, cara? Parece, né? Porra! Demais! Eu achei ele mais parecido, sabe com o quê? É. Com o Mr. Freeze, tá ligado? Com os Nossa. cabelos. Aqui, ó. Pegou um pedaço de pau. O quadrado e o X, eu digo, solta um A W especial, tá ligado? curtinha lá, tô ligado. É, ele perde um pouco do life Básico dos também. jogos de. Galera aí já vai dando um likezinho, né, pra dar aquele apoio. Mais uma gameplay, a segunda gameplay já Cara, eu não sei se é o teu, o som do teu jogo que tá alto ou é só o do meu, mas. É, o meu tá bem baixinho, cara. Então é do meu. Quer dizer, ele dá uma baixadinha lá no volume? Não, quando a gente passar pra parte do estágio, eu dou uma baixadinha. É só pra não ficar muito alto e ficar gritando que nem um retardado dentro de casa. Achando que eu tô falando É, baixo. eu botei tipo naquele som meu aqui mais ambiente que eu consigo a gente jogando e Ah, vamos conversando parar de aqui, peraí. boa, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu som. Odeio Eu tô mais meio realmente um tipo. pouco alto. Ai, peraí. Conseguiu baixar? Baixei, ficou bem melhor. Esses jogos tinham de qualidade gráfica ruim, ou valeu. É, eles tinham de áudio estouradaço. Ah, cadê os maluquinhos pra lá bater? Que nós viramos o é um mundo após apocalipse mesmo, né, cara? Porque ó, tem O maluco já dinossauro. pintou o cabelo já nesse meio tempo. Que Ele doido. deu umas. Ai, caralho, dinossauro, filho da puta. E o cara dá soco em um dinossauro, né? É um velociraptor. Sim. Com todo apuro científico que precisa ter, né? Pra fazer um jogo desse. Qualquer coisa a gente pede uma segunda opinião pro Rafael depois. Ah, Rafael, como biólogo, pode no, nos aconselhar, né, cara? Fazer a curadoria do se o jogo tá realmente fidedigno ou não. Ah, sim. Os caras tá de tipo aquele chapeuzinho daqueles aviões das antigas, tá ligado? Da Primeira Guerra Mundial. Já me mataram. É, todo inimigo padrão de jogo de beat 'em up ou parece os malucos saídos do filme do filme Warriors ou do de qualquer filme cyberpunk, né, cara? Ou do Mad Max da vida. E fora aqueles que são inspirados mesmo, né? Ah, provavelmente, né? Tipo. Ah, que design é legal, vou copiar aqui, vou roubar. Eu sei que nesses jogos, cara, tem coisas que tipo. Ah, tipo, esse gordão ali, tá ligado? Eu não sei se é ele. Mundo Mas Fogo. o Shanks do King of Fighters, tá ligado? Acha que é inspirado? Acho que não. É tipo como se fosse esse um. Ele, tá ligado? Um deles. É gordão padrão, né? Barbudo, careca. E tipo, o que que acontece? Como que ele já tem vários personagens, né? A Neo Geo, nem sei se esse jogo. Eu acho que é da Neo Geo também, né? Eles aproveitavam esses personagens, né? Pra montar o. Tipo, Sim. porque. O que a gente tem com Fatal Fury, com Art of Fighter, Hellbolt, tá ligado? Todos eles. O Metal Slug, né? Todos eles entraram Sempre tem na um gordo franquia careca. do King of Fighters. Daí eu acho que o gordão carecão lá, o Shanks, é aquele. O carinha do jogo lá do Sunset Riders, pô. Tá ligado? Aquele do ponchozinho rosa.
Ah, sim. Às vezes o tipo tem da esse porrada desse personagem, maluco que deitado. mas os que vão pro jogo são os chefes, tá ligado? Quando chegar no chefe, tipo, daí vai ser mesmo igualzinho. Falou que tá com vaca, são chato pra caralho, vai se fuder. Pô, esses caras comem o que? Dinossauro, pô, pra ser desse tamanho? De gordão? É? Ah, tem chance, né, cara? Opa, pô, valeu aí, pelo bicão na cara. Eu fui no bico nas costas. Eu tô representando. Nossa, porra, tá tirando a life um do outro. Ah, não sei, bate aí. Achei que deu um especial, tá ligado? Bem ignorante. Sai fora, ô. Você tá se bater, tá ligado? Ah, aqui a gente não se bate, pô. Você atravessa aqui? Ah, tira eu essa. Acho... Eu acho que é só quando tem os vilões, tá ligado? Daí começa. Ah, pode ser. Mas é quando tem os vilões que é bom não bater, porque daí. Caralho. Aí, ó. Maluco. Tá bom, os caras. O que o Azaghal tá fazendo aí, pô? Mais na parte de baixo e tu fica mais na parte de cima. Ué, a cara do Azaghal mesmo, né? Olha, eu corro. Um facão no chão, né? Maluco com uma massa na mão, hein, mano? Nossa, que foda. O maluco. O Beni Maru atrás, né? Parece, né? Não, mas o Beni Maru é do. Do Fatal Fury. Não, é nada. O Benny Maru não é do Fatal Fury, não, pô. Benny não, não é, pô. É personagem. Desenho, tipo, são os personagens novos, que é o trio do herói, né? Tipo, daí não tinha jogo nenhum. Que é o Kyo, uhum. O Benny Maru e o. Que é pro Kodama. Jogo mesmo, né? Aham. Uhum. Ah, pau no cu de vocês, seus otários. Então, peguei meu 3 aí, então, que vocês estão fodidos. Passar fogo em vocês, seus vagabundos. Eu peguei um óculos, pô. Nada a ver. É pra. Ah, claro, pô, tá certo. Você tem um 38 no ar, então tem que ter um óculos no outro, né, ô Diego? Óculos escuro. Maluco, tá faqueando o bichinho ali. Vacilo. Falei que. Vai levar um monte de tiro. Cadê o mau caráter que tá batendo no bicho? E ainda roubei facão. Pega o bagulho dele, pega o bagulho. Ô, caralho, metendo espada no meu cu. Olha lá, Dom. Então tá passando. Morri, já perdi uma vida. Peguei um imigrante latino aí, ó. Esse tem cara de brasileiro, né? Mexicano, né? Provavelmente, né? Tá aí fora? Mas tu que chegou? Acho que era um especial do maluco. Ô, louquinho, sai fora. Só... Qual o lado sinistro daqui, ó? Com a faca usada nas costas. Passa a lâmina. Valeu, vi ele ficou bonito. Cara, ele parece um mexicano, mas parece também um. Dos integrantes do MST, tá ligado? Essa machete na mão, meu. Esse facão na mão tá. Pô, mano. Caralho, partiu a revolução do campo aqui. Fazer essa reforma agrária aí, caralho. Dá uma facão lá de vocês. Aqui, ó. Os caras jogam a boca. Aqui, ó. Ah, não. Levar helicóptero. Me deram a faca usada nas costas. Covardinho. Parece que ela fala, vambora almoçar. Uhum. Ai, ai, ai. Vacilão me deu nas costas. Traída do caralho, batendo as costas. Tiraço. Ô Diego, fizer 0 pontos, o que que deu ali, cara? Não sei, cara, acho que é porque quem mata o chefão que fica com a pontuação, tá ligado?
Ô Gamunhão, o teu bonezinho tem até tá com a sigla do PT, porra. Não, não. Tem um Pzinho Amarelo. ali, não. Não, mas tem um P. Amarelo. Tem um risco de ser do partido novo. Não, o pessoal, pô. Tem um P no boné amarelinho. Ah, é verdade, pode ser do pessoal também. Que nojo, O pessoal. MTST. Vamos fazer uma ciranda aqui e conversar, gente. Então vamos se agredir. Tá errado. Acho que tá errado a gente ir pra rua protestar no 7 de setembro, porque a gente pode encontrar a militância opositora aí e causar vários conflitos sinistros na cidade. Pior que a galera tá toda se programando pra ir pra julho, dia 7 de setembro. Vai dar aquelas quatro. A gente pegou o carro e começou a atropelar todo mundo, pô. Sim? Tu que tá dirigindo? Eu creio que sim. É, eu tô parado aqui. Joguei machista, né, cara? Se tivesse dois personagens homem, aí podia até acontecer de teu Não, dirigir, mas eu mano. acho que se tu não dirigir, eu dirijo, tá ligado? Quer ver, ó? Não mexe no controle. Ó. Não vai. Ah, Tá tá, ligado? É um desculpa. jogo Pode de dirigir, pô. dois. Nessa época tinha dois volantes. Ó, só foi deixar o carro contigo já quebrasse o carro, né, cara? Porra. Bateu o carro. Vacilão. Olha, esperar só voadeirinha na. Esse maluco é Mad Max total. Andando de motinha aí. Tacando galera. Filha da puta. Mano, filha da puta. Porra, velho. Acho massa que tu vem dando especial e já me mata junto, né? Que mal da hora. Será que Pô, o se maluco a. toma especial e não morre, cara. Desgraçado. Morre, filha da puta. Que absurdo de Porra. cara. Cara, o bicho não Esse. morre, cara. Esse chapeuzinho Porra, deu um que. TD deruga nele e não morreu. Agora foi. Só com a porra dessa 12 do caralho aqui mesmo. Porra, destruiu a moto. Foi peça tudo que é lado. Tipo, deu um brutality, tá ligado? Pô, deixa eu pegar o trabuco ali, porra. Que mal. Não dá pra pegar arma, né? Não pode. Olha ali o bonezinho de Ah, é pezinho. verdade, é. Tem um pezinho. É do pessoal mesmo. Cidade toda destruída. A culpa do esquerdista é eu, tô quebrando tudo. É, ó, ó. Mas nosso carro foi destruído, não sei por que que. Ah, e a gente anda de Cadillac, Eu né, peguei mano? um pedrão sinistro aqui, ó. A gente anda de Cadillac e tem dinossauros no jogo. Ó, pode ver que toda vez que tem a arma, tem óculos escuros junto, tá ligado? É o combo Schwarzenegger, né, cara? Exterminador do futuro. Praticamente obrigatório. Tem uma lei lá no Congresso americano que diz isso, que sempre que tu comprar uma arma, tem que comprar um óculos escuro. Aqui em Florianópolis tem que ser a arma, um óculos escuro e um Peugeot. Um colírio. Um pacotinho de seda, um óculos escuro e um colírio. Maluco, tu é covarde, tá dando tiro em nós aí, o seu safado. Vem na mão, ô. Seu maldito. Porra, esse louquinho de moto enchendo o saco aí. Só voadeira. Se fudeu. Olha os carros Meus lá atrás, mano. pés. Nossa, a gente tá agora tá O de que gravaram aquele cara filme? 60 segundos ou Rogerinho? o carro capotadão aqui. É o nosso, pô? Será que dá pra bater igual a gente faz? Olha o maconha aí baixado no chão, seu vagabundo. Esse bonezinho é E é a cara massa. daquele ator que faz A os perna de terra aqui, dançando. ó, pra dar nas costas dos caras. Fala hoje. Não, não, aquele bonezinho é a cara daquele ator que faz os filmes pra dançando lá, pô. Que bonezinho? Aquele zoinho esbugalhado que a gente tava vendo o filme lá da rádio. E a gente falou que ele envelheceu mal pra Ah, caralho. tá. Pode ver quando apareceu Nada a ver, pô. aquele. Não Esse parece, bonezinho. pô. Tá louco? Tá Não, viajando. eu tô falando os que a gente tá lutando contra, pô.
quando eles aparecerem, eu vou te falar quem que são. Ah, eles tá. Os aviador, tá ligado? Tipo, aquela regatinha jeans com um bracinho de fora, um bonezinho tapando a orelha. Vai tomar na cara. Isso aqui é muito estranho, tá ligado? Gordo correndo assim. Tu não sabe correr. Não sabe nem andar, como é que vai correr, cara? E eu falo por diferença própria. É muito. Veio tudo no lado. O gordo do outro, gordo dá um pique daquele ali e tá morto, cara. Já pode ligar pra funerária já, cara. Pô, caralho. Olha um Sunday. Vamos lutar agora com um punk. Forte. É engraçado que ela não sabe atirar ali. Olha ali, ela pegou a arma ao contrário. Filha da puta. Ela pegou a arma. Pegou a arma ao contrário. É porque deve estar sem munição daí da porrada, pô. Não, é porque minha personagem é mulher, pô. É pra ser música, o meu também tá dando porrada com ela, pô. Porque é aquele, aquelas armas... da arma véia. É, só um tiro. É, que ser chumbinho, é igual aquelas armas da guerra espanhola, que os caras davam um tiro e depois dando estocada com a arma. Ficava vendo, socando pólvora nela. É, por isso que tinha aquela pontinha com um negocinho. Caralho. Botava o veneno ainda naquela ponta, né? Porque daí se acertasse o adversário. Ah, passava merda. O cara não chegava nem perto. Vou abusar, igual fazer igual aquele pau de melaço, tá ligado? Cheio de bosta assim na ponta do fuzil. E pra que passar veneno, né, cara? Porra, cara, era uma época que tipo, se dava um cortezinho, tu morria de micose. Ah, não tinha infeccionava nada. Funcionava tudo. Tinha penicilina. Não tinha cloroquina naquela época pra salvar. Não tinha penicilina, se tu fosse cortar um e cortasse demais ali, já podia comprar o caixão já. Cavar a cova e. Gordão pica ainda. Ó, virou um mortalzinho. Ah, teu personagem tá falando, pô. A gente tá jogando e a gente não sabe nem a história do jogo, né? É quatro amigos, uma aventura muito louca numa viagem de tempo e espaço. Oh, porra, não. A história do jogo é simples, é andar e bater. Maluco, level up. Que doido. E uma vida. Porra, agora começa esse bicho que voa chato pra caralho, vai tomar no cu. Cadê eu? Por isso que ele tá com fogo, pô. Tem que balançar o fogo aí, sai fora. Fosse um jogo cheio de estratégia, né? Caralho, sai daí, demônio. Porque essa parte do jogo aqui é onde que o pessoal usa essas tochas de fogo pra botar fogo aí na floresta e dizer que é o calor, tá ligado? Aqui as queimadas. O Leonardo DiCaprio, pô. Bater depois do de capra esse incêndio aí, pô. Pô, e o dinossauro não acorda, cara. Olha a tranquilidade. O life deles vão. Peixeirinho aqui, ó. Tomar uma porrada de peixeirinho, seu. Desgraçado. Bem de base genérico. A minha personagem é a Hannah, pô. Hannah. Barbera? Hannah de. Meu teu é o Mustampa. Hã? O teu personagem ali, o nome. Mustampa? Porque aquele PH ali é o F.
Mustafa? Mustafa? Sei lá. Nem tem esse N, né? Eu falo Mustang. Hombre, é. Cortou o teu áudio ali. É. Vamos chamar ele de Henrico. Puta que tá caindo pedra do morro. Oh, cheio de prédio no chão, taca a prédio! Cara, deu com a faca. Aí, ó, deve ter um óculos. Pedra sinistro. É uma arma que é um óculos. Tem uns caras. Dá pedrada é massa. Pedrada é carrado. Deu... Olha o Black. Gordão. Deu... Cu de combi do caralho, gordão, cu de combi. Cu de combi. Não, não, esse jogo é muito errado, né, cara? Tá tudo errado. O gordão, ele... Caralho, o Blanca... O Blanca parece aquele X-Men, pô, que puxa aquela língua lá. Ah, tomar no cu, cara. Mutano. Mutano. Que isso? É o X-Men, pô. Tá não, pô. DC. É o Klung, Klung. Sei lá. Olha o maluco lá do começo do jogo, não. Ô, oh, caralho. E ele veio com o irmão dele agora. Nem porque eu... um maluquinho de novo. Vou pegar outro. Outro vem de galera, seu safado. Tem um bem baixinho que ele vem rodando. Mas fui lá pegar a metralhadora bem feliz. Só dava pra jogar ela, não tinha mais nada de bala. Ah, cara, baixinho ele chega e corta tua mãe, seu filho da puta. Pega o trabuco ali. Pega o trabuco. Socorro. Oh, chegou com a navadeira, pô. Os pés no peito. Se encostar no fogo morre. Sei lá, pô. Provavelmente, né? Esse jogo, como ele é bem baseado na vida real. Eu acredito que sim. Olha só, o jogo tem até possibilidade de caminhar. Ser diferenciado. Ó, oh, tem um cafezinho ali, café meu, se for. Eu gastei toda a bala durante o caminho e chegou na hora. Pois é, eu percebi. Gastou a bala cheio de propósito, tá ligado? O cara atira e a bala faz kkkkk. Esse jogo não teve índio ainda. Falta índio no jogo. É um jogo de diversidade aqui. Falta índio no jogo. Ah, esse cara segura o X, eu digo. Ele dá uma aceleradinha. Porra, esse velhinho já não tinha morrido lá no... Da cordinha? No Metal Slug? O Jimmy Neutro ali, pô. Parece o Jimmy do South Park. Cabeção fudido. É, uma mistura. Não dá pra pegar esse filho da puta, não acerta. Especial nele. Cadê o... Morgan, tu tem nome de mulher, porra? Se fuder, caralho. Teu pai não te ama pra te botar um nome desse, ó. Cabeça de todos nós. Já tem um personagem fodão que tem o nome de Morgan. Ah, o Morgan Freeman. É um personagem da vida real chamado Morgan. Aí tem aquela mina de um jogo de luta lá que deve ser o cosplay de tarado mais feito. Que é a Morrigan, né? Ela é a Morrigan. Tem umas orelhas de. Cosplay de tarado.
cosplay de. De. Filha da puta, me deu um tirambaço. Depois da pandemia nunca mais surgiu um evento de anime, né? Hum? Os eventos de depois anime. Depois do quê? Da pandemia. Acho que não. Certo, o pessoal viu tipo quão ridículo era, tá ligado? Falou pra saber. Pô, eles transformou no largado do. Do Homem-Aranha. Essa galera é sem noção andar com um monstrão desse, tá ligado? É falta de família, né, cara? Cada um do rolê. Tinha que ter também aquele o jogo do Double Dragon, né? Pô, aquele é massa. Também é bem um parada bem cyberpunk, galera. Não, aquele lá não é cyberpunk não, aquele é punk mesmo. Galera tipo punk dos anos 70 nos Estados Unidos. Andando pela cidade. Ó, o gordão fumando charuto, ó. Ah, vou chutar o cu desse. Eu já morri já, cara. Que loucura. Faz 10 minutos já. O negócio é cara do. Apagou. Foi esse maluquinho tá aqui, ó. O maluco não morre, cara. Desgraça. Porra. Tem quantas barras de life, essa desgraça aí? Eu peguei o personagem agora que ele tem um braço gigante. Parece aquele. O joguinho de boxe. Soquinho, tá ligado? Ouch. Aquele soquinho. É o grandão genérico de qualquer jogo de luta. Porra. Essa porra aí de graça. Que da puta. Ainda matasse. Melhor do que Resident Evil. Que jogo? Ah, com certeza. Porra, teu cara tem um cara de mongol fudido. Caralho, que cara de batata. É bem gelote mesmo. É, pão de batata. E outras coisas deliciosas. Vira um fóssil, pô. Uhum. É o fóssil do vilão, pô. O cadáver putrefato do seu pai. Tá passando, tá correndo. Ô, oh, teu parece um uniforme. Uniforme do Correio das Antigas. Meu é. Clima de Copa do Mundo, cara. Seleção Canarinha. Verde e amarelo, pá. 7 de setembro, tamo nas ruas aí. Pedir que o comunismo vença. Goiânia de camisa vermelha, comunista, vou dar uma bicuda, hein? Seu covarde. Oh. Falar nisso, eu tenho uma encomenda pra vir, que é o. Do... A caixinha do fliperama lá, o computadorzinho do fliperama que mandei pra o cara pra ah, atualizar. Tá, pra né? Fazer o. Uhum. O cara é lá reparozinho. Em geral. E ele disse, era pra ele mandar essa semana, né? Ele falou que vai mandar, vai esperar até segunda, porque eles não sabem ainda se os Correios vão entrar em greve, tá ligado? Dia 7. Ali terça-feira, né? Não, né? Todos os patriotas vão parar dia 7, né, cara? Pô, como é que o meu boneco errou um tiro de bazuca, cara? Caralho. Rico. Eles querem privatizar o Correio, mas não querem usar Sedex. É caro. Cara, o MBL fala mal do correio e manda as bostas que eles vendem na lojinha pelo correio. É o correio unificou.
tinha que mandar pelo Sedex, pô. O Sedex é ali, ó. A privatização, o correio privatizado ali é um Sedexzinho. Pode usar, tá ligado? 300 anos do correio funcionando. E só porque esse filho de cu aí acha que tá errado. Mas é incrível que eles não querem mandar pelo Sedex porque é caro, né? Hã? Eles não querem mandar pelo claro. Sedex porque é caro. Vai contratar um serviço de transportador pra ver se é barato. Cara, o bagulho quando chega no Sedex, os caras só entregam em mão, só com assinatura e os caralho, pega o CPF, até foda a tua cara. Agora se a transportadora chegar e deixar um pacote na casa de qualquer um na tua rua. Correr é foda, serviço público é foda. E pau no cu de quem não gostou. Correio nunca me constrangiu abrindo pacote do... Galera quer privatizar os correios, mas usa, mas adora fazer unbox. Olha o que chegou pelo correio agora aqui, galerinha. Pô, tem uma pátua gigante aqui. Ah, vamos só andar pra frente, pô. A gente vai virar assim na piscina, tá? Correndo. Fica ligado na sombra, hein? Fica ligado aí na sombra. Olha, caiu aqui uma carteira. É barra de chocolate que os gordão soltam, pô. É cigarro? O cara tá querendo cigarro. Marboro. Pô, quando eu vejo assim umas águas assim meio pantanosas assim, eu lembro daquele filme do Conta Comigo. Sai cheio de lago de lesma no corpo. Lembro daquele filme Anaconda. Que filme. Oh, mas aquele é o primeiro é uma obra de arte, né, cara? Porra. Primeiro e todos os outros 55. Eu morri de medo daquele filme quando eu era pequeno. Anaconda? Chegando. É. É porque a possibilidade de encontrar a Kuma era bem plausível, né? Ah, mas eles, o ator que fazia a cobra era cobra de verdade, né? Não era um cara vestido. O ator que fazia a cobra, depois foi fazer sucesso nas brasileirinhas. Bela cobra. Ah, o jogo não tem tempo. Por que que fica aparecendo a porra do tempo ali, cara? Será que é... O cara vai ganhar menos bônus se estourar aquele tempo? Não é, cara. Aquilo ali era quando eles estavam desenvolvendo, eles tinham que ter meta, tá ligado? Não, das contas eles tiraram o relógio do jogo, né? Ficou só o contador. Eu acho massa essa, tipo... Que os inimigos vão virando meio... Porra! Meio alienígena, tá ligado? É o local que a gente tá lutando, né? Tipo, a gente lutou no outro lá, que era um meio laboratório lá de carro. E o inimigo tinha um negócio meio... Um alien misturado com tecnologia, tá ligado? Esse daqui tá misturado com um monstro do pântano. Aí, ô, filho da puta. Tá ligado que esse jogo eles gravaram no Amazonas? Com certeza. Fidedigno aí o... Logo vai aparecer uma girafa. Uma hiena. Em cima daquela camisa no game. É foda, porque, porra, ainda era uma coisa querendo conscientizar, né, cara? Mas, pô, mas falta de... Foi camisa, foi pintura corporal, né? É. Ô, bicho. É uma girafa e zebra. Ô, bicho, garrou no cordão gigante ali e vai virar um outro. Bicho, que vagabundo. Ah, ele mudou, né? Parecendo o inimigo lá do Homem-Aranha lá, o. Carnage. Venom também, né? É, na real, o simbionte, né?
Vê se o trailer do novo já. Qual? O trailer do novo. Eu não tenho dor de filme de boneco. Isso nem existe. Uma aranha de criança, pô, tudo mentira. Tudo filme de mentira, pô. Cara, começou o bicho mordeu o cara, aí o cara ganha poder, começou a mentirada e eu já desligo. Ainda se fosse só o bicho, né? Mas antes disso, a aranha já, o bicho já tinha poder porque ele já tinha caído um negócio radioativo. Que... Não, quando tu vê um. Velozes e Furiosos, um carro explosivo, uma coisa assim, tu vê que são pessoas dirigindo carros ali e, né, e contando só com as habilidades deles de piloto, tudo bem. Agora essa mentirada aí de herói de poderzinho não dá, né? Não, mas os carros dirigem sozinhos também, né? Eles entram no carro e não fazem nada. Pô, de novo? Vai tomar no cu, pô. Ah, grudou no outro. É que deve ser o último chefe, né? Porque quantas formas esse maluco tem? Vai fora, o desgraçado. A última vai ser a forma de um barril. Porra. Tu viu o trailer pelo Omelete, tá ligado? Assim, com os comentários, mas eu prefiro ver pelo o Nerd Off, porque é mais engraçadão, pô. Nitidamente com o Jovem Nerd e o Azaghal não sabe um monte de coisa ali, estão a viajado. E fica engraçado os comentários. Não fico pagando que sabe de tudo, tá ligado? Tipo, ah, porque isso. Uhum. Ah, eu vi na internet isso, que você viu na internet? Deve ser. Até assim. Porque o único que sabe de tudo é o Fábio, né, cara? Sobre quadrinho. Ah, é verdade. O único ser humano vivo que sabe de tudo sobre quadrinho é o Fábio, pelo amor de Deus. O Fábio assusta, cara. Pode falar sobre qualquer coisa, bicho. Não, é meio que uma inteligência artificial aí, porque não é normal isso. É tipo o Sheldon, tá ligado? Ah, eu lembro desse. Chamando o bicho de mongol? 6 anos. Não, mais a questão da memória. Ah, memória, do... tipo, memória idética, assim, tipo. Memória idética. O cara leu coisa com 6 anos. Daí fala pro Felipe e o Diego ler pra eles conversar sobre a parada. Daí o Felipe e o Diego lerem. E daí começa a falar sobre a história. Daí o Fábio fala: não, mas isso aqui acontece tal. Pô, mas tu só leu quando tinha 6 anos, cara. Tu já sabe mais coisa. Ainda lembra mais coisa que nós que acabamos de ler. Ah, tem maluco, é foda, mano. Lembra de. Porra, de fala, de filme, de. Ah, não, cara. A única fala de filme que eu lembro é toda vez quando eu vi um filme é do segurança falando que eu não posso entrar porque a minha carteirinha de estudante expirou. A única fala de filme que tu lembra é aquela. Oh yeah, oh yes. Ah, esse dia eu peguei um filme bem das antigas pra ver, pô. De... Como que era? Show de vizinha. É legalzinho, pô. Maldito. O filme ele se preocupa um pouco, tem uma história. Qual filme? Um dramazinho, tá ligado? Um roteirinho. No... De filme? Show de vizinha. Show de vizinha. Já ouvi falar, não lembro se vi. Ah, é das antigas. Aquele filme bem babaca com o cara se apaixonando pela vizinha, gostoso. É, mais ou menos isso, mas tem vários arcos assim no filme, assim, bem louco. Pô, tem aquele das antigas que é massa, que o cara paga pra guria sair com ele na festa, né? Da formatura, uma coisa assim. Ah, o nome do filme deve ser Namorado de Aluguel. Acho que é isso aí mesmo. Oh, isso aí é a sessão da tarde total, né? Porra, isso não é muito da hora. Acho que depois a mina começa a gostar dele, daí ele dá uma esnobada nela. Né? Deixa eu falar e corta a grama do estado inteiro e. Pra conseguir pagar a mina pra sair com ele. Aí descobre que podia ter pagado um terço daquele e comido uma puta umas 50 vezes. Primeira desilusão amorosa dele é com o dinheiro. Tem aquele outro de comédia também, que é o...
Até as coisas que odeio você, Coringa, pô. Isso aí é filme bosta de adolescente, né, gente? Me respeita, né? Porra, aí tu me fudeu pra caralho, né, cara? Ah, do Coringa não, também não tem aquele lá, eu te pego lá fora, né? Não é o Coringa aquele, cara. É outro cara aquele. Não tô confundindo. Aquele cara realmente virou um bandidão, né? Sabe. Ah, não, mas é que tem um mocinho e tem um bandido, né? Um deles não é o Coringa? Não era o... Pá. O bicho tinha uma presença fodona. A altura do elevador. Ah, mãe, em lugar fechado assim é foda. Então, B10. Eles ainda acham que Dark Souls é foda. Olha isso. Meu segundo que vier no cara fazendo as lives de. Live fazer é de Resident Evil, só o jogo fodão e a gente fazendo de Miriam. Nossa, se a gente conseguisse, se tivesse um Bomberman aqui, né? Eu não entendo que eles ficam parados de joelho no chão, cara. Tipo o John Jones, né, cara? Chegou. Ah, verdade. Biblioteca aí. Tem que ter pessoas. Olha o pilhão estocado ali. Todo mundo se fudeu. Ai, ai, sai. Maldito. Será que vilão aqui vai ser um professor? Caraca. Tem esse de Blanca aí pra encher o saco, chato pra caralho. Ai, ai. Não, peguei o cara com cara de bosta, pô. Só faltou dar choquezinho, né, cara? É engraçado. Ah, esse. Sushi, pô. É, peguei a barca de sushi, pô. O maluco moca da Jazz Jota, pô. Tem marretado em todo mundo aí. Pera.
Oh, meu boneco é massa, dá rasteirinha. Que safado. Tá ligado não. Ó, a tecnologia. E ó, o cabelinho do doutor. Cabecinha. Um maluco. Rapidão, hein? Ó. É só uma pessoa. Vai não, uppercut. Ó, piaba aí, seu vagabundo. Eu já tava falando. Vambora almoçar. O que que tu fala quando dá o especial aí? Vou tombar um pratão. Meu Tiger Uppercut! Faz aí, deixa eu. Cadê? Ó. Vai não, Uppercut. É, ó. Focão cabuloso. Ai, ai. Dois estão uma facada, uma atrás da outra. Mas a gente já matou um de todos eles. Morrendo juntinho. Daí se morre junto da game over. O personagem ganhou um poder louco, ela começou a falar. Veio uma vida. O maluco tombou aqui no chão, né? De maio ali, ó. Tombate. O que tá caindo? Ó, tem. Ah, porque agora estou morrendo. Porra. Tá ligado, ó. Aham. Ou era só três? Achei que ia ter mais forma ainda. Aham. Achei que ia ter mais formas, tá ligado? Aham. Esse, tipo um lagartão. Pô, isso aí é foda. Os inimigos tudo ali atrás. Oh, caralho. Da puta. Eles fizeram, tipo, eles recriaram os dinossauros em laboratório ou eles usaram os DNA dinossauro misturado com os humanos e se transformaram nesse bicho aí, que eu acho que melhor. Formado com blanca e. E o 4 bora, pular. Esse 5 aí vai pular também. É, caralho. Não, esse aí é aquele chefe da fase, né? Não vai vir isso aí. Ah, esse jogo, isso aqui. Caralho, acho que só os mais simplesinho, né? Vai chegar no final, só para dar uma volta. Filho da puta. Pois é, pô, fase foda. Parece a do Metal Slug lá no final, que só luta contra o boneco foda pra caralho. Soldado do vomito lá, foda pra catar.
cara começa enfrentando os fascistas. Olha, vou meter a lava da puta. Tá cuspindo no negócio sinistro. Pô, filha da puta. Aí, de graça. Kawabanga. Como é que ele pegou a tampa com essa arma na mão? A bazuca com esse trabuco na mão, né? Trabucão sinistro da porra. Deixa eu gastar uma bala com um bicho desse, né? Porra, tá de sacanagem comigo. Ah, é só um bagulho de fogo aí, pô. Ah, é bom que eles se fodem também. E atravessar, ó. Espera. Atravessa. Ele tá vindo tudo pra cá. Delicious. Street Fighter agora vai ficar quebrando. Ganhar do barril é foda. Pois é. É o periquito. Porra. Ganhando do barril. Agora eu tô forte pra caramba. Tinha uma barrinha de chocolate no chão. O cara.
Ô, caralho. Agora é só os caras pra ver. Sabe que às vezes pega agarra um, agarra dois numa versão, tá ligado? Será que é o último? Cara, acho que deve ser o último. Provavelmente. A primeira das 50 últimas formas, né? Caralho. Esse joguinho, eu tô jogando controle, tipo, ele pega o analógico. Oi? Entendi que tu falou. Pega o analógico, tá ligado? Ah. Não, esse... Não sei se pega o analógico, acho que não. Eu pego, eu tô jogando com analógico. É? Tu não pega aí? Não tem analógico nele? Não, meu, não pega. Não tá nem ligado analógico e ele já pega. Eu liguei agora. Só o direcional mesmo aqui. Pô, acende outra luzinha aqui. É pra pegar o analógico também, porque o... esses jogos são pra controle de fliperama, tá ligado? Verdade. Isso, mais uma forma. Ó, duas cabeças. Uhum. Completamente. Fez, né? Tem uma cabecinha batatinha ali embaixo e. Ali é tipo. Cadê mongolão? É mais difícil. Que é mais forma? Então não é o último. Certo, ele era só o doutor que achava que era o chefe, tá ligado? Não tem mais forma assim? Não. Ele tá dando uma lição de moral. Morreu. Ele perguntou se no céu tem pão e morreu. Ó,
Veio nossos parceiros tudo. Agora a gente vai só correr e andar de Cadillac. Ah, quem tem que cair, né? Acabou. Morri. Nossa, que final sem propósito. Que final, hein? Dois ficaram pra trás lá. É. Certo, no começo do. Do episódio eles falaram: se alguém ficou pra trás, não olhe pra trás, tá ligado? Continue em frente. É, pessoal, é isso aí então. Gameplay fechando aqui. Eu tô surpreso com a falta de pescoço do desse personagem ali, cara. Pô, onde é que não tem pescoço, cara? Que doido. O legal é que eles dão uma dadinha e uma paradinha, né? Eu acho que isso é a travada do jogo mesmo. É o frame que tá repetindo, tá ligado? Pode ver a paisagem lá atrás, é a mesma assim. Aham. Sim, é que tem, né? Tirado o Cadillac do cu. Porque ele tinha explodido aquela vez, né? Ah, no... explodiu tudo lá dentro, não foi só o Cadillac. Ó, vocês vão correndo, a gente vai a pé. Ó, Capcom. Pô, que vacilo. Só porque o cara ali é imigrante, pô. Vamos escrever o nome agora. Então, pessoal, isso aí. Quem chegou até aqui pra ver esse jogo fantástico, eu ia falar fanático. Fechou então, Diego? Boa tarde de gravar aí. Fechou, dá um cara. Recado, pessoal. Recado? Não, recado é. Joga em jogo, é muito legal, é divertido. É, o pessoal vai curtir, não tem como não gostar de um jogo desse. Falou então.